Resolve. Cumprimento. Vai ser difícil, vai ser difícil. Por enquanto, as duas lutas, candidatíssimas. E essa aí tem tudo para ser uma das lutas, grandes lutas da noite também. Dois atletas soltos, né? Um peso mosca, né? Os caras mais leves, mais ágil. Compensação, não tem aquele poder que tem nas mãos de um 93, um 84 quilos, né? Mas tem velocidade, olha. Tem a velocidade, chegaram, né? A movimentação dos dois atletas aí. Já meio a finta, ó. O Clebinho, bastante, um cara muito habilidoso. O Clebinho, o time, né? Você vê que o Clebinho tá no time, o Sten tá achando seu tempo aí de luta. Bela cotovelada rodada ali do Clebinho, pegou bem. Não vi essa cotovelada, não deu pra gente ver, né, Lugo? Mas com certeza aí tem um Mel. A gente vê aí o Stênio. Será que abriu? Tentou a queda bem defendida pelo Clebinho, hein? E o Clebinho já deixou o cartão de visita dele aí. Clebinho vem, vai soltar uns golpes ninja, né? A gente vê que já tem um sangramento aí no nariz do Stênio, né? Isso, pegou limpo essa cotovelada, pegou, né? Limpo, pegou limpo aí. Olha aí, Clebinho, ó, agora golpe plástico, ó. Tentando o nariz, ó. Esse moleque. Aparentemente, acho até que pode ter quebrado ali o nariz do Stênio, né? Um sangramento. Sentiu, forte, né? Aí. O Stênio chega para um pouco seu ímpeto. O Stênio. É difícil achar o Clebinho, né? O Stênio agora consegue ali o mão com mão. O Stênio aí que é faixa marrom de jiu-jitsu, ou é preta de jiu-jitsu, se eu não me engano. Clebinho reverte bem e bota para baixo. Mas Clebinho aí, cara. Tá melhorando, evoluindo. Eu achei que esse moleque é showman. Esse moleque é show. É show. Esse moleque de Clebinho. Stênio sobrevive. E agora, Luga? Qual vai ser a melhor luta da noite? Vai ficar complicado. A gente vê o Clebinho aí. Excelente performance. E agora tentou ali o... Belo chute baixo do Clebinho. Clebinho foi no primeiro round. Defesa de queda em tecnicamente Clebinho, perfeito, né? Hein? Isso, moleque. Tem uma defesa de queda muito boa, né? Treina bastante o wrestling, treina jiu-jitsu com o Vini Teixeira, com o Tubarão. E com o nosso treinador aí de wrestling, o Érico Albarracin, né? Que com certeza está acompanhando nossa transmissão aí, direto do Arizona. Bom chute alto aí do Clebinho. E o Stênio. Pô, já entrou muito golpe limpo do Clebinho e o Stênio ainda de pé, hein? Agora entrou um bom gancho aí do Clebinho, tentou o chute frontal. Esse moleque é um show à parte, ele dá o show à parte. Quem já assistiu a luta dele... O Clebinho realmente... Dessa forma. Surpreendendo bastante até aqui. Uma performance digna aí de um... Pô, um atleta de muita experiência, né? O Clebinho que ainda... Apenas 25 e outra, anos. Os golpes de Clebinho não é uns golpes, é uns golpes secos, né? Uns golpes quanto dentro. O Stênio agora conseguiu conectar ali um bom direto. Um moleque desse aí, nível muito alto. Muito alto. Muito alto, nível muito alto. E o Stênio tá suportando a pressão, né, nesse primeiro round. Vamos ver como que o Clebinho volta pro segundo round, né? O Stênio agora quase agora conseguindo costas, ali pegar, né, as costas. Consegue agora a queda. Isso. Tem muito tempo o Stênio para trabalhar seu jiu-jitsu, né? Faixa marrom de jiu-jitsu. Marrom é preto de jiu-jitsu, não recordo. Mas foi bastante castigado aí no durante o round. Clebinho fazendo dever, né? Travando a luta. Sabe que ganhou o primeiro round, travando ali a luta, para poder voltar em pé, onde tá tendo mais efetividade na sua luta. Stênio aí tentando respirar um pouco último minuto de luta, né? Para voltar o segundo round, né? E quem sabe achar um caminho aí pro segundo e pro terceiro round, né? O Clebinho ali agora. O Clebinho aí tentou pegar. É perigoso, travar ali o braço do Stênio, tentar evoluir um pouco, mas agora o Stênio
conseguiu acertar bons golpes. Cotovelo, né? Tá entrando aí. Entrou uma cotovelada agora do Stênio. Clebinho tem que travar essa luta, né? Pra poder voltar no segundo round. Stênio aí. Isso, final de round já. Um bom final de round, hein? Isso. Tentando agora ir pra montada. Final de round aí. Isso. Bom primeiro round, bom o Clebinho. Né? Muito dominante em pé. E o Stênio mostrando por que é um veterano de 25 lutas, né? Um atleta que já rodou grandes eventos do cenário brasileiro aí, não é à toa. Conseguindo a queda, conseguindo dar uma respirada, jogando na experiência, né? Jogando na experiência, mostrando que é um atleta também completo, não só na trocação, mas também tem o seu jiu-jitsu a favor. Mas Clebinho defendeu bem, né? Final ali. Pra galera aqui no chat perguntando o resultado da luta passada. Famosa luta do Gordinho, Miguel Firmino, que é o chat aí, ficou conhecido como Gordinho no chat, ganhou por decisão majoritária depois de 3 rounds. A gente vê aí agora os dois atletas sendo atendidos pelos seus corners. E aparentemente os dois estão bem de gás, né? São uns atletas da categoria leve, né? Geralmente tem um cardio muito, muito alto, né? Mas... já deu muito consciente do que está fazendo. Vamos ver como é que vai. O Stênio vai suportar esse segundo round, né? Apesar que já sofreu vários golpes ali em pé. Tá com seu nariz aí machucado. Ele, vamos aí pro segundo round. O Stênio não pisca nem um olho, né? Concentrado aí, ó, na estratégia, o Stênio. Eu acho que agora já ficou claro para os dois atletas a estratégia a seguir, né? Isso. O Clebinho manter a luta em pé. E o Stênio colocar para baixo, exatamente. Né? Fazer o jogo de agarrado. O Stênio aí deve estar esperando o momento certo, né? Até porque tentar botar para baixo demanda muito gás, né, Leandro? Isso, é muito gás, muita força. Se não tiver treino, trabalhado seu físico... né, pode dar uma cansada. Bom chute frontal aí do Stênio. Uma joelhada fortíssima. Sentiu, hein? Parou a e luta. Tá aí. Kleberson Souza. Nocaute espetacular. Com uma joelhada voadora precisa. Espetacular. Grande vitória aí do Kleberson, hein? Isso é um fenômeno. Esse garoto é um fenômeno aqui. Um fenômeno que o Rio Grande do Norte tem. A gente vê no replay o lance. Encaixou a joelhada. O Stênio ainda consegue se manter um pouco ali de pé, né? Vamos ver. Vinha trabalhando bastante essa joelhada, né? O Clebinho já tinha jogado umas 4 joelhadas. Jogou, pegou bem de encontro. Pegou limpo. O Stênio cai. E aí dá pra ver que ele já tava apagado. Já desacordou, né? Já caiu desacordado. Belo nocaute do Clebinho. Foi rápido, né? Pra tirar. É a interrupção precisa ali do árbitro. Isso. Que grande nocaute, hein? Tá de parabéns o Clebinho, o Stênio também, né? Mostrou ser um guerreiro, né? Um lutador. O Stênio mostrou ali no final do primeiro round que o caminho da vitória para ele. E o Clebinho conseguiu aí o bom timing aí com essa joelhada voadora. E um lindo nocaute. 6ª vitória na carreira aí do atleta da Pitbull Brothers. E vamos aí com o Netão, nosso announcer. Merecido demais, um garoto trabalha, esse garoto aí, Clebinho, nesses dias aí tava trabalhando, né, descarregando alguns caminhões aí para poder fazer uma grana, para poder sustentar sua família.